Olá, boa noite, sejam bem-vindos. Agora 8 horas em ponto, horário de Brasília. Eu sou Luiz Ernesto Lacombe, estou de volta aqui à apresentação do Bradock Show. E você está aqui ligado com a gente no YouTube, na rede social X, pelo arroba Bradock Show e também pela TV Flórida. Até às 9h30 da noite a gente está aqui, então aproveite para se inscrever no canal, para ativar as notificações, para deixar logo o seu like, clicar ali na mãozinha com o polegar para cima, o joinha. Isso ajuda muito na distribuição do link do programa e também compartilhe, se puder, o link da nossa live nos seus grupos de mensagem. A gente vai falar dos principais assuntos desta segunda-feira, 15 de abril de 2024. E comigo no programa hoje estão Rodrigo Constantino. Boa noite, Consta. Boa noite, Lacombe. Seja bem-vindo de volta. Boa noite, Coronel Gerson, boa noite. Mário, que estará com a gente, Mário Frias, deputado. Acima de tudo, boa noite, nossa qualificada audiência. Vou ver se eu consigo falar ao longo do programa um pouquinho da minha experiência em Mato Grosso, com a turma, com a família do Bradock Show. Olha, voltei emocionado com o que eu vi lá em Mato Grosso, em Campo Novo do Parecis, uma experiência inesquecível. Coronel Gerson Gomes, boa noite. Boa noite, Lacombe. Boa noite, Rodrigo. Hoje nós teremos um programa muito interessante, até com a presença do Mário Frias também. Já dei uma olhada na pauta, na diagonal, assim, eu creio que vai ser um programaço. Muito bom ter você de volta, Lacombe. Vamos lá, obrigado, Gerson. O chat já movimentado, tive a oportunidade de conhecer a Sueli Bueno, que vocês conhecem do chat do Bradock Show, foi também a Cuiabá, Campo Novo do Parecis, um amor de pessoa, gostei muito de conhecer a Sueli. Vocês veem pelo nível do chat, pela moderação que ela faz, né? Muito educada, muito elegante, uma pessoa muito legal, muito maravilhosa. Eu gostei muito da Sueli e da turma toda. Misael, conheci o Misael, nosso operador, finalmente, pessoalmente. Manuel Carlos, Rafa, Anselmo, tive com Anselmo, jantamos juntos, figura sensacional, foi muito bom. Eu estava aqui acompanhando os testes com o deputado Mário Frias, ele estava com dificuldade de ouvir a gente, não sei se já está tudo ok. Vou dar boa noite para o deputado Mário Frias, meu amigo. Boa noite, deputado. Boa noite, Lacombe. Boa noite, Constantino. É um prazer estar aqui com vocês. Tá, tá baixinho, mas eu vou fazer meu esforço aqui. Opa, eu vou subir a voz, então. Eu faço um vozeirão para que o deputado possa ouvir melhor. Vamos lá, gente. Agora, 8h03, horário de Brasília, a gente abre o programa falando dos arquivos do Twitter Brasil, né? Claro que o PT e os seus aliados usaram esse caso para, mais uma vez, tentar aprovar o tal PL da censura, mas o presidente da Câmara, o Arthur Lira, já disse que o projeto não será votado. Consta, tudo é motivo para censura, né? Todas as soluções para todos os problemas parecem passar pela censura, pelo fim da liberdade de expressão. Você lembra lá quando tentaram passar esse projeto, né? Votaram a urgência e depois o Arthur Lira acabou recuando porque sentiu que não teria votos para aprovar o projeto, até para salvar as criancinhas, né? Usavam como desculpa para aprovar mais censura. Consta. Pois é, um projeto relatado por um comunista, né, que certos ministros do Supremo garantem que não existe mais ameaça comunista no mundo, cheio de ditadura comunista, e no Brasil um deputado comunista relatando o PL da censura, que depois a Globo tentou mudar para de PL das fake news para PL das redes sociais, até o PT também está falando agora em liberdade com responsabilidade e transparência nas redes sociais, porque censura ninguém quer. Parecer que defende de fato a censura, mas é disso que se trata, eles querem a censura, e vale dizer também, Lacombe, que censura nunca, nunca, em lugar nenhum da história, foi para combater mentiras, ela sempre foi usada para asfixiar verdades incômodas. Quem tem a razão ao seu lado, quem tem bons argumentos, quem tem a história do seu lado, não tem medo da liberdade de expressão. Mesmo aquela que ofende por excesso de estultice ou de autoritarismo, deixa os comunistas falarem. Aliás, alguns diriam que a melhor arma contra um comunista, um esquerdista radical, é deixá-lo falar. Então nós não temos nenhum problema com quem quer que seja, vem para o debate. Eles não querem o debate. Eles querem monopolizar a verdade, né, a ciência,
as boas intenções, tudo isso porque eles sabem, no fundo, que não têm capacidade de discutir livremente ideias. O Glenn Greenwald, que é alguém insuspeito, porque é de esquerda e a vida inteira foi da esquerda, né? Não dá para colocar o rótulo bolsonarista no Glenn Greenwald. Eles tentam, né? No Schellenberger e tudo. Mas o Glenn Greenwald, outro dia, cobrou coerência dos seus colegas de esquerda. Ah, vocês acusam todo mundo de fascista agora. Me digam um movimento fascista na história que defendeu a liberdade de expressão plena, absoluta, que seja, que isso é um espantalho, mas fica para depois. Nenhum. Todo movimento fascista veio com a agenda da censura, que por um acaso, coincidência, né, incrível, é exatamente o mesmo projeto da turma do PT. Eu vou deixar o deputado por último para saber depois com ele qual o risco que a gente corre de ter. Parece que esse 2630 o Arthur Lira já decretou o enterro, mas estão falando em outro. Então daqui a pouquinho o deputado vai falar sobre isso, Gerson, porque nós já temos a Constituição, o Marco Civil da Internet, Lei Geral de Proteção de Dados, crimes cibernéticos, crime de injúria, calúnia, difamação, mas parece que isso tudo não basta, Gerson. Não basta porque esse é um debate que a gente percebe que ele transcende até as fronteiras do Brasil, porque há uma estratégia de calar toda e qualquer reação a uma pauta que se tenta impor, não é só no Brasil, mas se tenta impor de maneira orquestrada. Nós vimos ali uma amostra do que seria isso durante a pandemia, isso avançou, e hoje existem alguns termos que são marca registrada. O primeiro deles é a questão da desinformação. Esse neologismo foi criado para travestir uma censura dentro de um pensamento dito democrático. É interessante que as pessoas que são acusadas de serem antidemocráticas ou de veicularem o discurso de ódio, são exatamente aquelas que se colocam como oposição a essa investida de padronizar o que seria o politicamente correto. O que eu gostei dessa audiência, que eu assisti do início ao fim toda, ela começou com a presidência do senador Magno Malta, depois ele teve que se retirar e continuou com o senador Astronauta, e depois, logo ao final, falou o senador Girão. Foi muito importante essa audiência porque o Schellenberger, ele tem uma posição muito interessante, porque ele falou, inclusive, que ele tem foto dele com Daniel Ortega, logo depois da Revolução Sandinista. É alguém que esteve na juventude realmente conectado aos movimentos de esquerda. Então, assim como o Rodrigo citou o Glenn Greenwald, o próprio Schellenberger, ele foi ao foro da liberdade, né? Ele foi participar daquele evento lá em Porto Alegre para falar de um tema de ecologia. Ele nem estaria ali realmente como um militante da liberdade de expressão, mas ele compartilhou a experiência dele, foi muito honesto intelectualmente, dizendo que ele detectou que todos esses movimentos que ele havia se conectado, inclusive com o PT, com o próprio presidente Lula, que ele tinha uma grande admiração no passado, ele hoje chega à conclusão de que migraram para uma posição autoritária. Hoje, eu creio que ele amadureceu ao ponto de olhar para a história e perceber que não há nenhuma experiência no mundo de propostas socialistas, comunistas, que abram mão do controle social. E a gente sabe que as redes sociais, de alguma maneira, hoje, são o grande perigo, a grande ameaça a esse controle. Seja nos países comunistas mais ostensivos, Coreia do Norte, na China mesmo, Cuba, Nicarágua, até a própria Venezuela. Mas é lamentável a gente ver essa instrumentalização do poder judicial avançando sobre o poder legislativo para exercer esse controle. É triste, mas a gente está reagindo. O Gerson citou aí desinformação, mas tem vários termos, né, vagos, né, que não conceituam nada: desinformação, fake news, discurso de ódio, milícia digital e aquela pérola do Ricardo Lewandowski ainda no STF, desordem informacional, que é você juntar um monte de verdade, mas de alguma forma fazer com que a pessoa interprete aquilo de forma errada, entenda daquilo tudo uma mentira. Eu não consegui entender como é possível isso ainda. Deputado, enfim, qual é o risco
que o Brasil corre de ter aí um projeto aprovado, como o PL da censura, o 2630, ou outro projeto parecido, deputado? Corremos realmente esse risco? Como é que está o ambiente no Congresso? Eu esqueci de falar com o Coronel Gerson. Coronel, tivemos juntos em Washington, muito bom estar aqui com o senhor também. Lacone, eu sinceramente, eu sempre deixo assim, eu fico com a pulga atrás da orelha, né? Como a gente diz, corriqueiramente, mas acho que assim, o fantasma do 2630 foi embora porque era muito absurdo, sabe, se isso fosse adiante. E o político, estou falando do legislativo, lógico, né? O político, ele teme o povo. E as manifestações populares nos dias que antecederam quando o Lira colocou para votação em urgência, 2630, foi algo muito duro. Os políticos sentiram na pele a crítica da população, principalmente através das redes sociais. Eu não fico animado, Lacone, porque eu sei que é uma estratégia para a gente mudar de nome, para a gente mudar um ou dois itens, mas a intenção, ela vai... É só você ver, como o Constantino falou, né? É um projeto Orlando Silva. Então, não tem o que discutir, não vai ter. Nada de bom virá desse PL 2630. Durante o governo Bolsonaro, nós conseguimos, com muita preocupação, porque já havia a previsão de que esse seria um tema nas eleições de 22, nós tentamos colocar junto ao presidente um decreto, que era justamente um decreto que fazia uma atualização do Marco Civil. Porque como você muito bem explanou, Lacone, nós já temos uma tábua de regras, nós já temos previsões legais para difamação, perjúrio, todo tipo de previsão legal já existe na nossa Constituição. Esse papo que eu ouvi hoje, o garoto Foca, falando que a gente precisa criar uma Constituição digital, uma das maiores imbecilidades e absurdos que eu já vi em toda a minha vida. O mundo não começou agora na geração dele, não. O mundo já começou há bastante tempo, a gente tem uma Constituição. É óbvio que, se tratando do marco civil da internet, a gente precisa, sim, de um debate amplo, que todas as partes possam se manifestar para que nós façamos uma atualização, porque é como um celular que você não atualizou o teu sistema operacional. Você está ficando para trás, o marco civil é antigo, mas de qualquer forma, o que está se tentando fazer, Lacombe, Consta e Coronel, embaixo do guarda-chuva de vamos proteger a democracia, vamos proteger a saúde, vamos proteger, como é que foi dito outro dia, liberdade de expressão não é liberdade de agressão. Ora, se você se sentir agredido, você tem o Código Penal, você tem os meios jurídicos para se defender. Agora, você querer achatar a sociedade e dizer para ela o que é verdade e o que é mentira, eu fico me perguntando, quem é que vai dizer o que é verdade e o que é mentira? Quem são as pessoas que foram eleitas ou escolhidas ou abençoadas por Deus para dizer o que é verdade e o que é mentira? Então, com essa desculpinha de que vamos defender a democracia, a gente está correndo um sério risco de perder a nossa democracia. Eu aprendi aqui na vida pública porque eu não vim, digamos assim, do meio político. Lá quando me conhece, nós nos conhecemos nos bastidores daquela grande emissora. E eu saí do meu conforto para entrar numa pancadaria que foi a Secretaria de Cultura, e a pedido do presidente concorri a deputado e abençoado pelo povo de São Paulo, fui eleito. Mas é algo, Constantino, Lacombe, Coronel, que transcende essa questão de se eu sou político, se eu sou pessoa pública, se eu sou ator, se eu sou jornalista, porque o que a gente está discutindo aqui, o cerne da questão, é a possibilidade de eu poder dizer o que eu penso, independente, porque não importa se você está dizendo a maior barbaridade do mundo, eu tenho que defender o seu direito de fazer isso. Porque senão, eu vou começar a dizer o que é verdade, o que é mentira, o que é bom, o que é ruim,
o que é democrático, o que não é democrático, o que é científico, o que é religioso. Isso é muito perigoso. O deputado lembrou do período dele na Secretaria de Cultura. Eu vou contar um bastidor aqui, porque foi um convite dele que muito me emocionou quando eu saí da Band, quando tiraram o meu programa do ar na Band. O Mário, ainda não deputado, meu amigo, me ligou e me ofereceu a presidência da Fundação Casa de Rui Barbosa. Por quê? Porque o meu avô foi presidente da Fundação Casa de Rui Barbosa, da criação da Fundação, em 1954, até a morte dele. Ficou fora 2 anos em que ele esteve na Universidade de Paris. Ele, inclusive, infartou, em 1983, na Fundação Casa de Rui Barbosa. Então, guardo isso com muito carinho. Claro, tinha outro caminho para mim, mas eu fico muito feliz porque foi um convite que me deixou muito emocionado. Eu agradeço muito ao hoje deputado Mário Frias. Foi realmente um convite emocionante. Eu agradeço. Vamos lá para... Bom, ainda falando sobre arquivo do Twitter, Twitter Files, PL da censura que surgiu com isso, e o Lula estava aí pensando em boicotar a Starlink, né, empresa do Elon Musk, até que ele descobriu, alguém avisou que metade do agronegócio brasileiro usa a internet dessa empresa. Então, o Lula recuou. E aí eu fico pensando, Constantino, se todos os políticos sempre pensassem de verdade no Brasil e nos brasileiros, puxa, seria... tudo ficaria mais fácil, né? Eu lembro daquela passagem conhecida do Figueiredo, né, dizendo numa reunião assim, mas ninguém aqui pensa no Brasil, né? Todo mundo nos seus grupos de interesse. Agora, esse caso da Starlink, ele beira realmente a sociopatia, porque talvez, e olha que a concorrência é acirrada, talvez tenha sido o ponto mais baixo desse desgoverno, né? É pensar em atingir o homem mais rico do mundo, que dá marcha ré em foguete, criou o carro elétrico mais popular do planeta, e faz elo entre o cérebro e o mundo digital, entre outras coisas, né? Diz que ele nunca plantou um pé de capim no Brasil, e aí vai lá para tentar atingi-lo e tenta cortar, então, o contrato do governo brasileiro com a Starlink. E imediatamente o Elon Musk diz, bota de graça, né? São crianças pobres, pessoas miseráveis que precisam da Starlink, além, claro, do meio rural, de agricultores, e também o ponto mais baixo da imprensa nessa cobertura toda, coube ao UOL com uma reportagem dizendo que encontrou, sei lá, 20 garimpos ilegais usando a Starlink. Nós poderíamos falar que são garimpos ilegais que consomem água Minalba, ou então gasolina da Petrobras, ou caneta Bic, sei lá, né? Um negócio tão esdrúxulo, um negócio tão inconsequente, mas é o nível a que chegou essa militância, né? Então, juntando tudo isso, é abjeta essa postura. Eles estão tentando atirar no mensageiro desde o primeiro dia, e poucos estão se dando conta de que o importante aqui é o mérito da questão. Hoje nós temos updates importantes quanto a isso, porque o Congresso americano entrou em jogo e a bola agora está num campo mais sério, onde tem juiz, de fato, e não jogador disfarçado de juiz. Então a coisa vai começar a ficar esquisita. Agora, tentar atingir o Elon Musk por meio da Starlink, em contrato com o governo, dando um tiro no pé das crianças pobres brasileiras, isso acho que foi o troféu sociopatia até hoje desse desgoverno, Lacombe. Antes da gente continuar aqui a nossa conversa, deixa eu agradecer 11 mil telas, 11 mil visualizações simultâneas já, mas, pessoal, o número de likes ainda baixo, o número de visualizações, só 3.700, então, por favor, cliquem ali no joinha, no like, que ajuda, como disse no início, na distribuição, na entrega, né, do nosso programa. E muito obrigado a todos que estão participando pelo Superchat, Superchat aberto, Surrélio Bueno de olho no Superchat para me passar aqui qualquer mensagem de vocês aí, alguma pergunta, alguma questão. Gerson, então é como disse Constantino, o Elon Musk chegou a dizer, bom, se o governo cancelar os contratos com a Starlink, eu garanto que eu vou, né, fornecer internet gratuita para todas as escolas do Brasil de graça. Só que ele, eu até anotei aqui, para não me perder, porque ele foi chamado de tudo, né, pela imprensa tradicional, mas apesar disso ele é o fascista, o nazista, o psicopata, o narcisista,
o mimado, o prepotente, e o violento, e claro, né, não podemos esquecer, o bolsonarista. Elon Musk é bolsonarista, Gerson. Elon Musk é bolsonarista, pois é. O que nós vemos com essa atitude, até deixa eu até aproveitar que o Rodrigo foi nessa direção, e eu queria comentar um pouquinho mais sobre as outras empresas, porque veja que uma das atitudes do governo ameaçou, eu não sei até que ponto isso se consubstanciou em fato, mas ele disse que retiraria toda a parte de publicação ou de publicidade ou das verbas de publicidade que estavam direcionadas ao Twitter. Veja que esse tipo de atitude, seja com a Starlink, seja com o Twitter, ou até mesmo, quem sabe, com a Tesla, né? De repente ele resolveria também abarcar nessa reação contra esse mimado, né? Como eles colocaram, talvez eles não percebam que todas essas iniciativas do Elon Musk, elas estão conectadas, em alguma forma, numa vanguarda, numa proposta muitas vezes disruptiva, e que o Brasil está muito retardado de vários desses processos. Então, é interessante que quando a gente cita o agronegócio, que foi o primeiro que gritou, é porque o agronegócio, de fato, ele está uma dessas franjas que nós temos no Brasil de estado da arte. É uma das poucas atividades que o Brasil compete no âmbito internacional de igual para igual. Então, quando a gente vai, por exemplo, para a aviação e a gente percebe que o governo brasileiro resolve, por causa da sua questão internacional com Israel, e nós vamos falar provavelmente no programa ainda sobre o ataque lá do Irã a Israel, eu vi pessoas falando assim, não, nós não precisamos de Israel para nada. Da mesma forma, uma das franjas que o Brasil tem de competição internacional é a Embraer, e parte da aviônica embarcada e parte da guerra eletrônica é israelense. Então a gente percebe que essa falta de visão do governo, de que o Brasil não consegue caminhar desconectado do que existe de estado da arte, de vanguarda do desenvolvimento tecnológico, e nós não podemos, porque nós não temos sequer a capacidade hoje instalada no Brasil de uma educação competitiva que gere uma mão de obra qualificada e nos insira nesse momento que está acontecendo no mundo. Então, a falta de humildade, a falta até mesmo de percepção de que a educação é uma das áreas mais sensíveis do nosso, ou pelo menos das mais deficientes do nosso programa brasileiro, é que a gente fica triste e lamenta que essa instrumentalização, né, do poder econômico do governo, colocando dinheiro em um programa e outro, ameaçando cortar contratos aqui e ali, como se pudessem, de fato, levar o Brasil para uma política pública de afastamento da realidade do que existe no âmbito internacional. É triste, é lamentável, a gente começa a se alinhar com partes do mundo que estão nitidamente voltadas para uma guerra que o Brasil não está preparado a travar. Então, eu lamento, eu digo que, do ponto de vista de brasileiro, eu gostaria muito de ver o Brasil, ao contrário, conectado a essas iniciativas que estão acontecendo no mundo todo, numa tecnologia que a gente precisa. E, ao contrário do que o Lula diz, ele disse que o brasileiro não precisa de inteligência artificial, que nós já temos uma inteligência intrínseca maravilhosa, ele não só não entende do que ele está falando, como essa arrogância ela denota um tipo de visão arcaica, ancorada lá naquele comunismo, socialismo do século passado. Deputado Mário Frias, nós já temos insegurança jurídica, já temos intervencionismo estatal e um governo que não cumpre os contratos assinados, aí a coisa vai para o abismo de vez, deputado. Olha, não me surpreende em nada essa atitude vingativa do atual presidente. Não me surpreende, né? Eu acompanhei os governos do PT na minha vida. Essas decisões, elas são como essa de... Ele estaria punindo o Elon Musk, cortando o contrato com a Starlink. A gente estava falando do agro, mas como o Constantino também falou, 90% do que existe de internet hoje na região norte do Brasil, por exemplo, nos cantos mais longínquos do nosso país, onde você já não tem médico, onde você já não tem saneamento, onde você já não tem educação, quer dizer, a internet passa a ser, se não a única, uma das únicas oportunidades que
essas pessoas têm de se conectar com o mundo. Então, é o que eu falei, não me choca a atitude vingativa, porque eu só vejo vingança nos olhos desse nosso atual presidente. É uma pessoa que está ali para se vingar do que supostamente fizeram com ele, porque é o auge da sociopatia, uma pessoa que não reconhece em momento nenhum os seus próprios erros, né? Aí o jornalista vem, o Lula tem que fazer meia-culpa. Não, não é meia-culpa, não. É ter consciência, é saber que participou do maior escândalo de corrupção da história, que é mensalão, Petro. Bom, a gente não precisa ficar aqui citando isso, mas nesse aspecto, ele quer se vingar tirando o direito do povo, o acesso da população à internet. Quer dizer, só realmente uma pessoa muito, muito perdida em si, né? Uma pessoa que não tem consciência, é que pode fazer esse tipo de coisa. Sobre a imprensa, eu tive que dar risada com esse negócio do garimpo, do envolvimento da Starlink no garimpo, cara. Porque, assim, assistir de camarote aquela gente sádica, né? Sádica, que fica ali se divertindo às custas do sangue do povo brasileiro, né? Porque eu acho que a Globo, em algum momento, ela se perdeu muito nessa bifurcação de ideias, né? Porque ela esqueceu que existem outros brasileiros. Porque, às vezes, eu vejo no discurso de certas pessoas, eu não vou falar nomes aqui, porque nós estamos, sim, correndo diversos riscos reais. Eu vejo no discurso de muitas pessoas falando chamando brasileiros de adjetivos, como bolsonaristas, querendo, de uma maneira muito clara, minimizar esse movimento de despertar da população. Você fala bolsonarista porque foi o Bolsonaro que acordou a turma, foi o Bolsonaro que teve a cara. Eu, por exemplo, em 2018, quando eu votei nele, eu foi um despertar para mim, porque eu falei assim, cara, passei décadas dentro de uma empresa onde eu não tinha nem o direito de falar sobre política, porque era absolutamente um veículo de esquerda. E agora que eu tenho o direito de falar que eu elegi o presidente, eu não posso falar nele, porque aí eu sou o pai, eu sou o cara que pode ser atacado. E que o grande problema dessas narrativas que eu vejo é que hoje o jornalismo ele trabalha para imputar crimes que não estão previstos em lei. Isso é muito sério. Então, quando o jornalista vai lá e escreve porque a Starlink estava no garimpo, ela está querendo criminalizar o cara, dizer que o cara está envolvido com crime, com bandidagem. Para isso virar um processo, para isso virar um ataque judicial, é muito rápido. Então, isso foi um mecanismo que ele foi sendo testado durante o governo. Então, se, por exemplo, eu fizeram uma devassa na minha vida, entrevistaram uma professora de colégio, entrevistaram diretores, entrevistaram amigos, procuraram família. Então isso é uma estratégia muito baixa e o brasileiro está acordando. E aí eu vou me colocar, nós fizemos algumas idas, né? Um grupo de deputados fez algumas viagens internacionais, numa dessas eu estava, nós fomos ao Washington, encontrei o coronel, e foi muito importante, porque muita gente não sabia o que estava acontecendo no Brasil. E quando nós, em seguida, fomos jantar com o Trump, que foi um jantar social, foi um jantar agradável, não foi um jantar em que falamos de política, mas as pessoas que estavam na mesa com o Trump já estavam sabendo do que estava acontecendo no Brasil. Isso é muito sério e muito importante. A ida dos deputados agora no Parlamento Europeu, parece que é uma bobagem, às vezes as pessoas criticam, mas se a gente não mostrar para o mundo o que está acontecendo no Brasil, o mundo só vai saber o que a Globo quer. O mundo só vai saber o que aquela cúpula da agenda quer, o que a ONU quer, o que o G20 quer. Ridículo demais, cara, assistir esse Macron de mão dada com Lula aqui na Amazônia. Então, assim, às vezes eu tenho vontade de chamar as pessoas na X e falar, gente, acorda, pelo amor de Deus. Você acha que esse cara tem algum interesse de ajudar o povo brasileiro? O cara que ameaçou agora quebrar um contrato com a Starlink sem pensar no povo brasileiro, trouxe o Macron porque ele está pensando no povo brasileiro. A gente sabe o que eles querem na Amazônia. O presidente Bolsonaro fala isso há 5 anos comigo. Ele fala, cara, já estava vendido, eu que não entreguei. Sabe, tem umas coisas assim que o brasileiro precisa acordar. E Lacombe,
falo com toda a propriedade, desliguem a TV Globo, desliguem a Globo News. Sabe, o papel que a Globo está se prestando, fazendo o que ela está fazendo, é vergonhoso. E o que é que merece de nós? Desligar, porque o que faz a sobrevivência. E outra coisa, Lacombe, você é um cara que já cobriu guerra, você cobriu Olimpíada, você é um cara com experiência, você é um jornalista que meteu a mão na massa. O que acontece é que 90% dos jornalistas hoje são pessoas de uma classe altíssima, que vivem uma vida de nababesta, com todos os tipos de direitos, e nem um dever, não pegam ônibus, não pegam Uber, tem motorista, tem segurança particular. Então, essas pessoas, o que aconteceu com a imprensa é algo... A imprensa não tem nenhum representante que viva a vida real. Por isso que a imprensa, principalmente a Globo, está se dando ao direito de chamar o brasileiro comum de qualquer coisa que eles querem, de imputar crimes a deputados. Nós temos jornalistas exilados, o caso do Alan dos Santos, do Constantino, tiveram seus passaportes tomados. Por quê? Porque estão dizendo que são contra o governo que está aí? Ora, então, se nós não podemos criticar alguém que está no poder, já está claro qual é o regime. Olha, tem outra coisa. Falar é muito fácil, Lacombe. Falar, dar uma notícia, imputar uma ideia, é muito fácil. Difícil é vir aqui viver, ver as coisas erradas, tentar trabalhar de maneira correta para mudar e assistir, porque aí eu falo de camarote, né, que eu já tive lá dentro, essa gente sádica e maldosa, doutrinando a cabeça dos adolescentes, da maioria da população que ainda assiste essa porcaria. Então a gente tem muitos problemas e se a gente não denunciar no mundo, a gente vai ficar dentro da nossa bolha reclamando até que nós sejamos presos, caçados, exilados e tudo que nós já estamos vendo. O que falta à imprensa, de uma forma geral, é o que eu encontrei nos produtores rurais em Mato Grosso. Grandes produtores rurais, bilionários, humildade. São todos muito humildes, trabalham de sol a sol, 7 dias por semana, e entendem que sem humildade não se vai a lugar algum, né? Para um jornalista, imagina não ser humilde, você vive numa verdade própria, né? Acima do bem e do mal, ignorando o mundo real. Então, isso é fatal, não tem como dar certo. Uma elite arrogante. Totalmente. A soberba é um pecado horrível, né? Olha, vou ler aqui algumas mensagens do Superchat do pessoal. Berga, bom, participou do Superchat em dólar, não está no Brasil, provavelmente está nos Estados Unidos. E ele mandou a seguinte mensagem, Coronel. Coronel Gerson é muito bom, muito sensato e tem muito conhecimento. Lacombe, você precisa levá-lo para o 4x4. Vamos combinar, né, Consta? Vamos chamar o Gerson qualquer hora aí para participar do 4x4. Josânio Oliveira. Diga. Lacombe, aproveitar e mandar um beijo para a nossa querida amiga e parceira Ana Paula Henkel, que está na audiência. Opa, legal, beijo para a Ana. A gente ontem puxou a votação da Ana. A Ana tá prestes a entrar no Hall da Fama do vôlei. Acho que o 4x4 deu uma força ali na votação da Ana, porque merece muito, né? Foi uma atleta vitoriosa na quadra, vitoriosa no vôlei de praia, está concorrendo como jogadora de vôlei de praia, mas foi vitoriosa também, medalha de bronze em 96, com a seleção brasileira de vôlei. Então merece muito entrar para o Hall da Fama mundial do vôlei. E mais uma aqui, uma Josânio Ferreira, em euro, né, aí país da União Europeia, manda a seguinte mensagem. Parabéns, guerreiros, repórteres iguais a vocês, merecem o nosso respeito. A profissão de repórter aí no Brasil era para ser considerada insalubre. Ele está na Alemanha, viu a bandeirinha aqui agora. O risco é cada dia maior. Falo sempre sobre isso, né, Costa? Porque não era para um jornalista precisar ter tanta coragem, né? Para simplesmente buscar e divulgar a verdade, não era, né? Eu precisei de coragem para acompanhar a operação policial em favela do Rio de Janeiro, aí eu precisava ter coragem. Mas para simplesmente buscar a verdade e divulgar a verdade, isso é algo que me entristece muito. Eu achava que era um elogio quando diziam você é muito corajoso, agora eu já entendo que desespero, em que país nós estamos. Vamos lá, 8h35, horário de Brasília. Bom, a gente está falando aqui que o Lula recuou, né, nessa ideia maluca de
de cancelar os contratos com a Starlink do Elon Musk, mas o Ministério Público, junto ao Tribunal de Contas da União, há 5 dias, fez um pedido, né, para que a corte suspenda todos os contratos com a Starlink, e a justificativa era essa, que o Elon Musk afrontou a soberania do Estado brasileiro, consta. Agora, não seria mais fácil assim, mostrar as decisões judiciais que levaram ao banimento das contas, né, no antigo Twitter, no X? Por que, que não provam que tudo isso que foi feito respeitando as leis, dentro das leis? Né? Era isso, no fim das contas, que todo mundo queria. Porque não foi, né, Lacombe? Porque nós sabemos que não foi. Nós sabemos que eles estão agindo ao arrepio das leis faz muito tempo e agora eles estão expostos, e expostos num nível global, com o holofote todo voltado para o Brasil, com o Congresso americano pedindo, né, solicitando as trocas de mensagens, mudando o campo de jogo, com a Folha de São Paulo, um jornal totalmente inclinado à esquerda, escrevendo um editorial duro de que a censura de Alexandre de Moraes tem que acabar. Outro dia eu mencionei isso até no programa 4x4, né? A conta O Gato trouxe isso, né? Vem cá, se tudo que o Alexandre vem fazendo até hoje de censura, caçando passaportes, congelando contas bancárias e criando a censura prévia pelo crime de opinião, tem um respaldo legal, por que tanta pressão para o Congresso aprovar o PL da censura? Para dar um verniz de legalidade ao que vem fazendo? Então é óbvio que todo mundo sabe que eles estão agindo na ilegalidade. E o grande problema aqui é a narrativa que vários desses veículos de comunicação sustentaram. Alguns começam a ensaiar um afastamento gradual, né? Estão deixando isolado lá o ministro, que não age sozinho, mas passou a ser o ícone desse arbítrio, né? A premissa é: existe uma ameaça da extrema-direita terrível no mundo. O Orbán na Hungria, o Trump nos Estados Unidos, o Bolsonaro no Brasil e o Milei na Argentina e por aí vai. Ou seja, qualquer um que não é dos nossos, o Lula mesmo outro dia estava lamentando que não existe mais uma disputa com o PSDB, que ali havia democracia e postura civilizada, sendo que ele esquece como o PT tratava os tucanos, né? Tem que apanhar nas ruas e nas urnas, gritou Dirceu sobre Mário Covas. Então eles tratavam os tucanos, até o Serra, ultra-esquerdista, como fascistas. Era igualzinho. Só que havia um teatro das tesouras, porque na prática, na essência, a gente aprendeu, né, que os tucanos nunca defenderam um caminho muito diferente do que defendem os petistas. Tanto é que o Lula sente saudade disso, que hoje o vice dele era o tucano mais conservador de todos, o Geraldo Alckmin. Né? Então, o que eles não querem é oposição. A premissa que eles sustentam com o apoio da mídia é de que é uma grande ameaça à democracia, à existência da direita. Então, os nobres fins justificam quaisquer meios. É preciso fazer algumas coisas, como disse Barroso, né? Nós derrotamos o bolsonarismo, e é preciso fazer algumas coisas para, digamos assim, neutralizar essa ameaça. E aí depois a gente volta ao jogo que sempre existiu. Resta, Lacombe, combinar com metade da população, com o povo que despertou, com o gigante, que não está mais disposto a ficar adormecido. O que faz com essa gente? O que faz? Olha os deputados bolsonaristas, com coragem, como o próprio deputado Mário Frias aqui, como o Nicolas, Gustavo Gaire e tantos outros. O que faz com eles? Agora está com risco aí de caçar um deles no Senado, o Jorge Seide, né? Crime de opinião e blá, blá, blá. Mas vão perseguir todos? Vai virar Venezuela de forma tão escancarada assim? E o resto do mundo vai aceitar esse jogo? Ou o Brasil vai virar um pária sujeito a sanções internacionais por estar do lado da Rússia, da China, do Irã, da Coreia do Norte, da Venezuela e da Nicarágua? Então é um negócio muito preocupante o que está acontecendo. Até aqui, a gente começa a ver a Folha, o Estadão, o Armínio Fraga. O Armínio Fraga está preocupado que é o Dilma, governo Dilma. Né? Quem mais que falta acordar? Eu acho que o último pendurado vai ser o Reinaldo Azevedo, mas aí já é um caso perdido. Rapaz, eu não sei se eu dei o meu primeiro espirro no ar em 36 anos. Eu desliguei o microfone, a câmera não estava... Pegamos um pouquinho, mas entrou Ó,
a primeira vez em 36 anos de carreira. Eu aqui foi vou aproveitar que... Foi sonoplastia perfeita, Lacombe. Na hora que eu falei, entrou o trovão. Eu não te liguei o microfone direito, então, desculpa. É, acho que eu exagerei no ar-condicionado, só pode ter sido isso. Peço desculpas. Mas olha, boa notícia é que nós estamos com recorde de audiência simultânea no Bradock, da história do Bradock. Já passamos de 16 mil visualizações simultâneas. O número de likes ainda está baixo, gente. Praticamente metade disso, 8.500 agora. Então vamos clicar ali no joinha. Peço desculpas aí pelo espirro no ar. Nossa, 36 anos para isso acontecer. Foi um bocado de tempo que eu escapei. Bom, Gerson, a gente chegou ao ponto em que o representante do X no Brasil, ele teve que pedir demissão, por medo, né, para tentar alguma proteção. Então chegamos a este nível. E o interessante é que as notícias que nos chegam é que essa equipe do X já se deslocou, pelo menos aqueles que estavam mais em evidência e sob risco, já se deslocou essa equipe para a Argentina. E o Milei, ele deu uma declaração nessa reunião que ele fez com o Elon Musk aqui no Texas. Ele tinha uma programação até maior, mas retornou à Argentina por causa da crise do ataque do Irã a Israel. Mas ele fez questão de repetir o que as autoridades, seus ministros, já vinham falando, que a Argentina se coloca como um porto seguro para aqueles que são perseguidos politicamente. Veja que na Venezuela nós temos um problema na embaixada da Venezuela lá em Caracas, na verdade na casa do embaixador, porque eles receberam alguns da campanha da Maria Corina Machado que estavam sendo perseguidos e foi cortada até a luz. Há um imbróglio ali envolvendo tanto o governo da Argentina quanto o governo da Colômbia e da Venezuela por causa de declarações e posturas do governo argentino. E eu ouso afirmar que em muito pouco tempo nós teremos uma situação sui generis, em que o Brasil se tornará isolado no Mercosul, porque as posições que o Brasil tem tomado em relação especificamente à censura, elas vão na contramão do que pensa o Uruguai, o Paraguai e a Argentina. Hoje, paradoxalmente, o Brasil, que já liderou, já teve até uma ascendência sobre os demais países do Mercosul pela pujança econômica, até pela estatura, hoje o Brasil está sendo olhado com muita desconfiança pelos investidores estrangeiros e até por essas populações, que já desfrutam de um ar de liberdade no Uruguai e no Paraguai, que tem atraído até o investidor brasileiro. Vários investidores do agronegócio que fazem fronteira com o Paraguai estão ampliando seus negócios para o Paraguai. Vários do setor financeiro já têm no Uruguai o seu porto seguro. E o que acontece com a Argentina hoje é que muita gente começa a olhar a experiência daquele caricato, libertário, anarcocapitalista, mas que tem se mostrado alguém hábil até para assumir a liderança geopolítica nesse sul do continente, e por que não dizer na América do Sul. Então, eu aplaudo aí não somente a iniciativa do Milei de receber os executivos do X, como também de mostrar para a América do Norte, para os investidores financeiros, que aquilo que está acontecendo no Brasil não é o que a maioria dos países, pelo menos da América do Sul, pensa como correto. Parabéns aí ao Milei e lamento, né, esse momento que o X está passando, mas eu acho que ele vai ser exemplar e vai nos ajudar a mostrar para o mundo, como o Mário falou, o que está acontecendo por aqui também. Deputado, em relação à CPI do abuso de autoridade, porque o Rodrigo Pacheco lá no Senado não se mexe, né? Mas a gente tinha uma esperança de que pelo menos a CPI do abuso de autoridade que está na Câmara, ela fosse instalada. O senhor enxerga alguma possibilidade disso? Olha, Lacombe, eu tento não gerar expectativas e ter esperanças que não seja no meu trabalho. Isso acho que é algo que eu aprendi desde muito cedo. A gente não deve jogar uma ansiedade em cima de uma pessoa que não seja você mesmo. Uma coisa que eu acho que tem a ver com nossas questões de ser conservador, né? Preservar a sua família, a história dos seus avós, dos seus pais, e seguir em frente repetindo passos nesse sentido.
O que eu realmente posso falar para você? Os deputados, como o Constantino falou muito bem, eu acho que a gente tem uma leva de deputados muito bons, né? A gente tem o Eduardo Bolsonaro, o Gustavo Gayer, o Nicolas Ferreira, o Zuco. Nós temos deputados, a Bia Kicis, a Carla Zambelli, a Júlia Zanata. Nós temos deputados muito aguerridos e que vieram para esse mandato querendo muito fazer o certo. Agora você esbarra no Senado, porque a nossa capacidade de atuação ela é limitada. Ela tem um alcance. Os deputados servem para um determinado tipo de trabalho. Os senadores para outro, assim como o executivo e o judiciário. E o que a gente vê é esse desequilíbrio. E eu não acho que é uma questão de coragem ou falta de coragem. Eu acho que... eu vejo, por exemplo, bons senadores, né? O senador Girão, o próprio Flávio Bolsonaro. Eu vejo que existem pessoas boas em todas as casas e pessoas ruins em todas as casas, como em qualquer profissão. Mas escutando o Constantino falar ali, cara, eu vejo assim, a narrativa está pronta, Lacombe. A narrativa está pronta, porque quando o Lula diz, ah, eu preferia quando era o PMDB, era o nosso adversário, e a imprensa tenta emplacar de qualquer maneira que nós somos extrema-direita, já estão dizendo que a extrema-direita vai ser caçada, não vai sobreviver para sobrar novamente o teatro das tesouras para haver uma certa paz política, paz no Brasil. Eu não sou contra a polarização. Eu vivi num país que todo mundo pensava mais ou menos a mesma coisa, que a gente não podia falar nem de religião, nem de futebol, nem de política. E graças a Deus isso mudou. E mudou em função da polarização. O que é a polarização? Pessoas que estão insatisfeitas com uma coisa e não querem mais aquilo. Agora, você caracteriza, você querer imputar, dar características de extrema-direita, eu já vi até gente de direita falando essa bobagem, gente que veio de movimento de rua, falando, ah, extrema-direita, o que é ser extrema-direita? Me desculpe, nós não tacamos fogo em nada, nós não quebramos nada, nós não batemos ninguém, nós queremos preservar os nossos valores, que são Deus, pátria, família, liberdade. Bolsonaro, ele deu, o Jair, ele deu para nós a chance de dizer o que estava preso na garganta de todos nós. Então, o que eu vejo, Lacombe, em relação à pergunta que você fez, é uma CPI muito importante. O Marcelo von Harten também é um deputado muito, muito competente, muito ativo. E essa CPI seria para nós a chance, pelo menos, de dar transparência a tudo que está acontecendo. Porque o Brasil, hoje, ele tá sob uma insegurança, a gente chama de insegurança jurídica, uma nuvem que paira sobre o Brasil, que quer vingança, que quer punir essa extrema-direita que pensa diferente e que não se encaixa no teatro das tesouras. Pô, eu sou bolsonarista, mas eu não sou ladrão, eu não sou petista, não tem nada pior do que ser petista para mim, mas eu tenho que defender o direito dos caras falarem, e é o que eles não querem. No fundo, Coronel, Constantino, Lacombe, o que eles querem? Eles querem a ditadura tupiniquim. Eles não querem acabar com o Congresso. Eles querem que o Congresso só fale aquilo que eles querem ouvir. Eles não querem acabar com os jornalistas. Eles querem bancar os jornalistas que falam aquilo que eles querem ouvir. E é isso que é muito perigoso no Brasil, e a gente não pode aceitar. Agora, tudo que a gente faz, tudo que a gente tem tentado fazer... Né, bloquear o 2630 a favor da CPI do abuso de autoridade. Amanhã a gente tem uma audiência pública para falar sobre o caso do Twitter Files. Tem vezes, cara, que eu fico pensando assim, bicho, eu não posso fazer determinada pergunta para esse cara porque eu vou botar ele em perigo. Olha que loucura. Eu olho ali pro Davi Agapi, pro Schellenberger, eu olho para essa turma e aí eu fico pensando assim, cara... Eu fico com medo pelos caras, é lógico que a gente está com medo. A situação de ser corajoso ou ser covarde, ela é muito distinta, porque se você estiver num ambiente protegido, ser corajoso é mole, entendeu? Agora, com um fuzil na cabeça, não tem esse negócio de corajoso, bicho. Então a gente tem que ter a consciência, Lacombe, que é isso que eu quis dizer, que o legislativo que estão representados ali pela Câmara e pelo Senado, cada um tem que fazer o seu papel. E outra coisa, a gente fala de desequilíbrio de poder, do judiciário e tal, mas o papel do quarto poder no Brasil
É algo asqueroso. Vou voltar a falar porque é algo que me incomoda demais. Será que essas pessoas se esqueceram? Aquela Matuza lá. Será que ela se esqueceu que existe uma pessoa por trás daquilo que ela está falando? Da forma com que ela debochou do Coronel Cid? Pelo amor de Deus! Então agora apoiando Saidinha? Quer dizer, e as pessoas que são assassinadas, roubadas, assaltadas por pessoas que tiveram a Saidinha? Essas pessoas, será que há uma consideração aquele tralha lá, aquele jornalista lá da Globo, fazendo cena de choro, bicho? Pra bandido, eu tenho que nascer de novo, cara. Às vezes eu acho que essa porra tá toda de cabeça pra baixo. Desculpa o desabafo, mas é que assim, é tanta coisa que a gente precisa ver todos os dias, cara, que às vezes eu no fundo sou um cidadão, pô. Eu quero um mundo mais seguro, mais justo para minhas filhas, pros meus filhos. É claro que no fundo é isso que eu quero, porque eu sou conservador. Eu quero que a minha filha tenha orgulho de mim, eu quero que a minha filha conte a história da mãe dela, eu quero que a minha filha encontre um rapaz bacana, de boa família, que queira casar, queira criar uma... É claro que é isso que eu quero, não estou negando isso para ninguém. E a gente está vivendo um absurdo, assim, desse papo de não tem gênero fluido. Cara, o troço está de cabeça para baixo de uma forma, Nakone, que a gente precisa se concentrar naquilo que é possível, naquilo que nós estamos ali para realizar. O resto é o que eu te falo, eu não sei qual é a situação do Pacheco, que eu gostaria que ele tomasse uma atitude e que se eu estivesse no lugar dele, eu tomaria essa atitude, isso não há dúvida. Mas eu não sei o que acontece ali. Eu não entendo exatamente qual é a equação que leva à omissão. Porque se a gente é homem público, se a gente representa uma parte da população, se essa população está sendo achatada, esmagada, perseguida, presa, nunca sai da minha cabeça. Todos os dias eu penso nas pessoas que estão presas. Aí eu vejo político dizer, não, fulano está fazendo uma boa gestão, tirando uma foto com o Lula. Pô, peraí, eu não consigo. É uma matemática que eu não consigo fazer na minha cabeça. Porque um político, ele tem a ação política e a ação de gestão. E eu fui do executivo. Eu posso receber uma pessoa que eu sou obrigado a receber por uma questão de gestão, mas eu não preciso estar no palanque com ela. Eu não preciso. Porque aí é ação política. Então, assim, não estou muito animado, confesso que a briga é muito grande, o volume de confusão diário é gigantesco, atropela a vida da gente, mas eu estou aqui para fazer o máximo junto com esses deputados que eu tenho certeza, pelo menos esses que eu sei aqui, que estão honrando as calças que vestem, cara. É isso. Bom, vamos para mais um tema para o programa de hoje. Pessoal, tá lá, o like subiu, tá chegando ali, faltam 4 mil likes para chegar ao número de visualizações simultâneas neste momento. Lembrando que a gente bateu hoje o recorde de visualizações simultâneas da história do Braddock Show. Obrigado a todos pela audiência e pela companhia. Bom, esse governo gastador do PT, ele foi obrigado a cortar 419 milhões de reais do Ministério da Defesa, da Polícia Federal e da BIM, né, isso para ajustar o orçamento de acordo com o arcabouço fiscal. Corte na defesa chegou a 280 milhões e o orçamento da pasta este ano será o menor da última década. Polícia Federal perdeu 122 milhões, Ministério da Saúde perdeu 140 milhões, Ministério da Educação e de Ciência e Tecnologia, esses dois ministérios sofreram um corte de 280 milhões de reais. Consta, como é o governo do PT, né, não houve manifestações dos estudantes. Quando a Dilma fez lá um corte muito maior, se não me engano, de 9 bilhões na época dela, na época dela ficou feio esse cacófono, na época da Dilma, ela cortou 9 bilhões de reais da educação, ninguém falou nada. O Lula também já fez cortes na educação, voltou a fazer agora, ninguém falou nada. Bolsonaro fez lá o seu contingenciamento e todo mundo na rua, manifestação, algumas até violentas, mas dessa vez, governo do PT, é isso, né? Consta ninguém fala nada, né? Olha, Lacombe, as feministas não estão falando nada da norinha do Lula agredida, né, com cotovelada pelo marido, né? Entregou as provas e tudo. É um negócio impressionante o duplo padrão, né? O DiCaprio, a Greta Thunberg sumiram durante a morte dos Yanomamis na gestão Lula, ou o desmatamento, ou as queimadas lá na região amazônica. Eles só aparecem quando é para detonar
oposição ao PT. Esses movimentos de minorias e também do planeta, né, Salvar Gaia, não tem nada a ver com o planeta ou com minorias, tem a ver com esquerda. Isso, se não ficou claro ainda, é porque a pessoa está alienada. Ela precisa entender do que se tratam esses movimentos. Agora, cortar a defesa, estou aqui na presença do Coronel Gerson, ele vai falar depois de mim, ele vai poder defender a corporação aí. Mas eu ia brincar só que vai faltar dinheiro para pintar meio fio, né? Na atual circunstância, a gente tem que poder ironizar um pouquinho a turma. E no limite, se entrar uma terceira guerra mundial, o Brasil vai estar do lado errado mesmo, vai estar do eixo do mal. Então a China que nos defenda, né? Porque nós chegamos nessa situação tétrica. Brincadeiras à parte, a gente sabe que existe um esforço deliberado da turma do Dirceu de ir sucateando as forças armadas, neutralizar qualquer possibilidade de reação por parte dos militares, que são os que detêm realmente armas. E no limite, seriam aqueles que poderiam impedir o Brasil tanto de mergulhar numa guerra civil como de mergulhar numa ditadura comunista de vez. Alguns diriam que talvez está tarde para isso, já estão lá prestando continência para Maduro e companhia, é o ponto. Mas que existe esse plano de médio e longo prazo de desqualificar, desacreditar as Forças Armadas perante a opinião pública e, ao mesmo tempo, ir cooptando o alto escalão e sucateando o armamento das Forças Armadas por parte da esquerda radical no Brasil, ninguém pode duvidar. Gerson, e aí, esse corte, bom, não só na defesa, mas defesa é sua área, mas na educação, na saúde, ciência e tecnologia, defesa, Polícia Federal, ABIN. É que eu tinha cortado o meu som para o pessoal não ouvir o chimarrão. Para espirrar, foi isso? Foi para não parecer mal educado quando a cuia chia aqui no chimarrão. Eu vi várias mensagens aqui, saúde, Lacombe, obrigado, pessoal. Vamos lá, Gerson, desculpa. Mas vamos lá, eu creio que o Rodrigo fez essa provocação, eu volto a ela daqui a pouquinho, mas eu creio que o problema é bem maior. Na verdade, quando a gente fala de orçamento e uma gestão perdulária, do jeito que o PT volta a reeditar, nós estamos percebendo que a conta não fecha por causa da tal da governabilidade. Essa tal de governabilidade, ela nos persegue há muito tempo, porque esse presidencialismo de coalizão que começou a aparecer quando o Fernando Henrique Cardoso precisou da sua reeleição e ele introduziu esse conceito que é um híbrido de uma constituição inspirada no parlamentarismo, mas que mantém o presidencialismo, faz com que esse orçamento seja manipulado para obter os objetivos políticos. No caso do Fernando Henrique, que por coincidência foi o período pior para a história das Forças Armadas, no período, posso dizer, não só desse século, mas do final do século passado, em que as Forças Armadas não tinham dinheiro sequer para alimentação, munição, treinamento, etc., e sobreviveram aqueles 8 anos de Fernando Henrique Cardoso, da mesma forma elas sobreviverão, viu, Rodrigo? Porque a missão principal de defesa da pátria, eu sei que eu estive lá 32 anos, isso não vai ser desconsiderado. Agora, quando você retira do orçamento dinheiro da saúde, da educação, da defesa e até mesmo da Polícia Federal, que tem quadros muito reduzidos, e agora a gente percebe que parte da Polícia Federal ainda está dedicada à perseguição política, quer dizer, os quadros já são pequenos, e você ainda tem parte da Polícia Federal fazendo busca e apreensão de manhã, de madrugada, perseguindo os opositores políticos e intimidando a oposição, a gente percebe que o país ele caminha para aquele tripé que nós já conhecemos no período do impeachment da Dilma. Por isso que tantos falam de Dilma III. Agora, a má gestão do orçamento ela vai nos levar a uma situação inexorável, ou seja, começaremos a perceber que o próprio Congresso que clama por ser comprado com as tais emendas, esse próprio Congresso vai começar a virar o jogo a partir das eleições municipais. Isso só tende a se agravar.
Em 2025, quando forem eleitas ali à mesa, lá na Câmara dos Deputados, junto com o Mário, ou lá no Senado, todos os congressistas profissionais, e particularmente do centro, do tal Centrão, estarão olhando já para 2026. E a vontade, a sede de conseguir, junto às suas bases, junto aos seus currais eleitorais, fazer um papel bonito ali com o orçamento, clamando ali do governo executivo um tipo de apoio para que eles possam votar e apoiar o mínimo de governabilidade, isso vai se tornar insustentável. Então, na verdade, o que está sendo tirado dessas áreas importantes, ela está sendo redirecionada para uma política pública, uma política de governo que está longe de ser uma política de Estado, ou seja, voltada para os interesses nacionais. O que o governo tenta fazer é sobreviver, porque, ao contrário do que o mainstream jornalístico fala, o PT ele não tem maioria no Congresso Nacional. Pelo contrário, o PT e a esquerda elas minguaram, seja na eleição municipal de 2020, seja na eleição de 2022. O Congresso Nacional não é de esquerda, ele é um Congresso de centro e de direita. E, para conseguir governar, eles vão com toda a força para cima do centro. E, por isso, todas as nossas políticas públicas, não só na área de defesa, mas elas vão sofrer muito na mão desse tipo de gente. É, deputado, e é um governo que gasta muito, né? Só pensa em gastar. Esse arcabouço fiscal, na verdade, ele só estabelece de quanto vai ser o aumento do gasto, porque corte não vai ter. A gente tinha uma lei muito melhor antes desse arcabouço fiscal. Olha, É o que eu falei antes, não é surpresa nenhuma para mim a ação desse governo, quais são as pastas importantes para eles. É aquilo, um presidente que defende a saidinha está desarmando o exército e a segurança pública. Então, assim, hoje só não vê quem não quer ou quem não tem idade suficiente para conhecer os fatos do que já ocorreu no Brasil. Eu acho que quem tiver um mínimo de senso crítico hoje, um pouco de perseverança para buscar informações, vê a cara desse governo. Eu fico pensando assim, um governo que está botando a esmo 16 bilhões de reais na cultura. Uma ministra da saúde que tem diversos escândalos dentro dos quais que é obrigatoriedade de uma vacina que o mundo está recuando, que tem um escândalo, se não me engano, o Cabo Frio, né? O filho está lá, mandou 51 milhões para lá. Então, assim, está tão escancarado que eu acho que realmente eles perderam a vergonha na cara, porque eles estão vendo que existem peças desse jogo acima deles que estão com muito poder. Mas é aquela velha história, a soberba precede a queda. Eu tenho medo porque sou brasileiro, sou cidadão, minha mãe ainda vive no Rio de Janeiro, familiares em São Paulo, e a gente sabe que, infelizmente, quem é sacrificado no final dessa história é a população, que pega ônibus, que anda de metrô, que estuda à noite, que se coloca em risco para ser assaltado, que vai ver, sim, o carrinho de compras vazio, porque o dinheiro já não vale mais a mesma coisa, ou você vai ficar dando ouvidos a Miriam Leitão, né? É ruim, mas veja como é bom. Então tem coisa assim que eu vejo dessa maneira. Eu acho que o caos ele é transformador, ele não é o fim das coisas. Pode ser que a gente não veja em vida essa transformação, mas eu acredito que a gente vai sim. O processo agora das eleições de 24 municipais são muito importantes. Quero aproveitar para falar aqui que muita gente vem me cobrar que lá no seu município, o cara que está lá representando o PL hoje não é Bolsonaro. Olha, vocês podem ter certeza de uma coisa, essa decisão não é só do Bolsonaro. E o Bolsonaro, se ele fosse 5 caras, ele não ia dar conta de observar em cada lugar quem é cada pessoa que diz: não, eu sou mais Bolsonaro, eu sou menos Bolsonaro. Eu estou na política, eu não estou na política. Então a gente vive um momento que é muito importante que nós que a gente possa lutar com exemplos, que é o que se falava muito no governo Bolsonaro, por exemplo, coronel, sobre a tal da governabilidade, né?
governabilidade. Olha, eu vi pessoas, tá, influenciadores, né, que diziam assim para mim: não, você tem que dar dinheiro para a Globo, porque se você não der dinheiro para a Globo vai derrubar o Bolsonaro. E eu falava assim: gente, a missão da Secretaria da Cultura não é dar dinheiro para ninguém, muito menos para a Globo. Nós temos que manter o devido processo legal em tudo que acontece. Não vou facilitar para alguém porque é do meu lado político, vou atrapalhar alguém, inclusive porque isso é contra a lei. E se nós defendemos, e é o que eu falo, nós não podemos entrar numa guerra para que a gente se transforme no nosso inimigo. A gente precisa preservar nossos valores. Senão daqui a pouco você começa a jogar um jogo como eles, fazendo política em cima de caixão, como o Lula fez, fazendo essa tal governabilidade. É óbvio que é um governo gastão, são 40 ministérios hoje, né? Ou 39, eu não sei. 38. Mas é nesse nível. Então a gente saiu de 22, 23 ministérios coesos, trabalhando com full time, com aquela equipe que era absolutamente técnica, como foi o Ministério da Economia, com o Paulo Guedes, como foi a gente na Secretaria Especial da Cultura. Agora, você tem um aparelhamento aí, gente. Cara, você vai falar de 30 anos, você pode ir mais para trás. Esses caras ocuparam todos os espaços. Não é só uma questão do legislativo ou do executivo disso. Eles ocuparam todos os espaços. O que você está vendo aí, Anatel, poder de polícia da Anatel agora para aprender, e já criaram o tal do Ministério da Verdade. Olha, vou dizer uma coisa, Aldous Huxley e George Orwell devem estar se sacudindo no túmulo, porque é muito louco o que a gente está vivendo. Agora, vamos desistir? Não dá para desistir. Sou brasileiro, essa bandeira aqui significa muito para mim, tanto que ela está aqui na minha casa. Agora, a gente está à mercê dessa geopolítica também. A gente está à mercê do que está acontecendo no mundo, porque é aquilo que a gente estava comentando aqui agora. Você tem o Milei, você tem o Trump, você tem o Verhofstadt, que está vindo lá no México. Você tem uma série de pessoas que estão vendo o que de errado aconteceu no passado e querem mudar essa história. E é nesse momento que a gente está agora. Tem que aguentar a pressão, né? Não tem essa, não tem jeito, não tem para onde correr, cada um aqui tem a sua função, e a gente precisa lutar por esse tipo de coisa. Amanhã, como eu falei, nós vamos ter audiência pública para falar sobre o Twitter Files, porque o mínimo que se espera é transparência. É isso. Deixa eu mandar aqui um abraço para algumas pessoas, tá? Pro Pitoli, lá da Rádio Auri Verde, aqui de Bauru, no interior de São Paulo, com quem eu conversei por telefone esse fim de semana. Grande abraço para você. Consta, tá na Auri Verde, né? Tá? Acho que sim. Consta, tá me ouvindo? Tô sim. Todo dia lá com meu comentário. Opa, boa. Então, um abraço pro Pitório. Muito boa rádio. Excelente, né? Mais uma voz. E eu quero agora, vou puxar aqui a pauta do MST, né, porque estamos no tal Abril Vermelho, né, e eu estive os últimos dias lá em Cuiabá, né, visitando a casa do Braddock, né, conhecendo a turma toda lá, Manuel, Rafa, Surrelli, Anselmo, Misael, todo mundo, né, e depois peguei uma estrada, 500 quilômetros de Cuiabá até, quase 500 quilômetros de Cuiabá até Campo Novo do Parecis, quase 5 horas de viagem, com plantação de um lado, plantação do outro, a perder de vista. Conheci produtores rurais, participei da Parecis Superagro, conheci produtores assim, extremamente simples e humildes, mas pessoas maravilhosas, entre elas Edilson Piaia, que me hospedou numa das fazendas dele. Um cara que trabalha de sol a sol. Acordei sábado por volta de 8 da manhã, ele já estava desde 6 horas da manhã num sábado trabalhando, fazendo simpósios, né, organizando treinamento na fazenda dele, uma figura maravilhosa. Então, grande abraço para toda a família lá, Piaia, para todo mundo que eu conheci em Parecis, em Cuiabá, foi uma experiência muito boa. E aí a gente olha o agronegócio com muita tecnologia, né, que preserva o meio ambiente, que produz cada vez mais numa área menor, né, e sendo o tempo inteiro quase atacado. E agora a gente tem esse Abril Vermelho,
Né? Então já chega, só neste mês de abril, já chega a 21 o número de invasões de terra promovidas pelo MST. As invasões foram feitas em 9 estados: Bahia, Ceará, Pernambuco, Rio Grande do Norte, Sergipe, Pará, Goiás, Rio de Janeiro e São Paulo, além do Distrito Federal. No ano passado, consta, já em agosto, então, portanto, com 8 meses, né, do terceiro mandato do Lula, o MST já tinha invadido mais propriedades no ano passado, 8 meses de mandato só, mais propriedades do que nos 4 anos do governo Bolsonaro, quando houve apenas 62 invasões, consta. E não sei se vocês viram, em Campinas, aqui em São Paulo, o batalhão de choque foi lá e tirou todo mundo, todos os invasores. Tem que tirar, tem que tratar assim, né? Criminoso é criminoso. O problema é o respaldo todo que dão para movimento social, para um bando de criminoso. Agora, um abraço também para a família toda da Piai aí, e parceiros aqui do Bradock também, né? Muito bom. O agronegócio é a locomotiva do Brasil. E não resta a menor dúvida que é odiado pela turma da esquerda radical, pelo PT. O PT toma lado nessa disputa no campo. É o lado dos invasores, dos criminosos, não o lado dos produtores que investem, trabalham duro, colocam tecnologia no solo para poder transformar o Brasil nesse colosso do agronegócio, né? Então, o abril vermelho do MST depende de um governo de esquerda para existir. Senão, é muito fácil asfixiar e fechar as torneiras. E o Bolsonaro lutou contra isso da forma mais inteligente, dando título de propriedade, assentando de forma correta e legal vários que queriam, de fato, terra para produzir. Né? O título de propriedade é o maior amigo do trabalhador honesto e deve causar arrepios e calafrios num Boulos da vida, num Stedley da vida, num José Rainha da vida. Veja que a gente tem uma guerra cultural aqui em curso, né? O deputado Mário Frias sabe disso muito bem ao ter tocado lá a secretaria dele, e os relatos mostram bem o grau de aparelhamento e avanço dessa visão esquerdista na área da cultura, mas nós estamos começando a ensaiar uma virada de jogo. Pelo menos agora nós estamos pops. Veja, Lacombe, que o Renato Moicano venceu aí o UFC, né, o brasileiro, e na hora dele ir lá pegar o microfone, o que ele falou? Viva a propriedade privada! Leiam Ludwig von Mises, As 6 Lições, livro que, aliás, disparou para os top 10 vendidos nos Estados Unidos na semana. Eu fui lá na conta dele e descobri, com muita felicidade, que ele me seguia. Então, quer dizer, eu, Hélio Beltrão, Salim Matar, nós estamos falando de escola austríaca, de Mises, Hayek, há 25 anos no Brasil. A gente enchia uma ou duas combis, que a gente brinca. Uma ou duas combis. Grande professor Ubiratran, Jorge Ório, né? E mais alguns poucos falando de escola austríaca, liberalismo, a propriedade privada sagrada. Isso tem 25 anos. Agora, um lutador de UFC ganha, brasileiro, pega o microfone em inglês, fala, madafaca, acredita na sua Constituição, na liberdade, na propriedade privada sagrada, a coisa vai crescendo. Então nós temos que acreditar nisso. O ser humano não quer ser um parasita. O ser humano não quer ficar acomodado e recebendo esmola do Estado, nem no campo, nem na cidade. Ele quer oportunidade para trabalhar. A imensa maioria tem lá a cota dos parasitas, são os petistas e seus eleitores. O resto quer trabalhar de forma honesta. E são eles que têm que ter voz, né, na política, não os parasitas. E que contraste, né, entre o que eu vi em Mato Grosso, né, não só dos produtores rurais, grandes produtores rurais, mas nos trabalhadores das fazendas, que vivem em casas boas, confortáveis, amplas, os solteiros em bons alojamentos, Gerson. Então, é um contraste absurdo. E ainda tem esse papinho velho, mofado, de latifúndio, destruidor do meio ambiente, usam muito defensivo agrícola, como se alguém, algum produtor rural, tivesse interesse em gastar uma fortuna com defensivo agrícola, que representa um custo enorme entre os insumos todos. Então, é um contraste. A gente olha essas invasões do MST e dá um passeio e vê o que é o agronegócio brasileiro, de verdade. Olha,
é duro olhar esses dois lados e perceber um governo que está mais, né, muito mais com o MST. Novamente aqui eu tinha fechado. Pois é, eu creio que vale a pena para a gente pelo menos situar a nossa audiência, porque existe o tal do Abril Vermelho. Então, o Abril Vermelho ele remete àquele incidente lá de Eldorado dos Carajás, que foi em 1996, no dia 17 de abril. Então, vai ser essa semana. E, como o Consta falou, não é por acaso que, durante os governos do PT, esse tipo de manifestação ela ganha maior tração. Porque existe uma sinergia entre as políticas públicas. Se você observar quem foram os nomeados para serem os representantes do governo nas políticas públicas de reforma agrária, você vai perceber que existem vários dirigentes do MST. Mais ainda, quando nós fizemos aquela CPI ali, que o Mário pode até falar para a gente um pouco mais de detalhes, em que nós tivemos tanto o presidente quanto o relator, pessoas que conhecem o tema do agronegócio no Sul, em São Paulo, nós vimos que a atividade ela muito mais é uma atividade criminosa, uma atividade que explora crianças, explora famílias inteiras nesse tipo de manipulação ideológica, do que realmente uma reivindicação por terra ou reforma agrária. Aliás, o Brasil está muito longe de precisar esse tipo de movimento para que a gente tenha realmente as pessoas ligadas ali a microempreendimento ou à agricultura familiar. Muito pelo contrário. Hoje, no Brasil, nós temos algumas regiões que as cooperativas e pequenos produtores são um exemplo de realmente o homem do campo conectado à atividade do campo. Agora, quando a gente olha essa reação lá em São Paulo, com a polícia indo com equipamento de controle de distúrbios, capacetes, escudo, munição não letal, é importante a gente lembrar, sim, de Eldorado dos Carajás. Por quê? Porque lá atrás, a polícia foi chamada por uma reintegração de posse. Não havia preparo da polícia para lidar com esse tipo de pessoas que fizeram uma verdadeira armadilha. Houve mortos, houve muitos feridos, mas quem estava lá naquele dia, hoje já se sabe que houve uma estratégia de buscar o confronto, inclusive havia armamento entre os manifestantes, atiraram na polícia, a polícia foi cercada porque eles avançaram sobre os policiais e praticamente não tiveram como conter aquela multidão avançando sem se defender e utilizar o que tinham, que era munição letal. Hoje isso não acontece mais. Aquilo que está fazendo ali o Tarcísio ou o governo de São Paulo, que a gente percebe em vários locais onde há governadores e segurança pública sendo feita com responsabilidade, é que nós não temos mais esse tipo de invasão acontecendo com o apoio do poder estadual. Pelo contrário, quando nós temos o poder estadual fechando os olhos e o poder jurídico, promotores, juízes, que muitas e muitas vezes são simpáticos a essas causas e não promovem a reintegração de posse, não fazem isso de maneira organizada, aí nós temos a exploração do movimento, das pessoas, das famílias e até mesmo dos proprietários que se veem imersos aí nessa violência no campo. É muito bom a gente lembrar que durante o governo Temer, e durante o governo Bolsonaro, houve uma mudança radical no que diz respeito à política pública no campo. Como vocês bem falaram, uma ênfase na titulação e não na invasão e na abertura de novos assentamentos. Agora nós estamos no momento oposto. A prioridade não é da terra, não é resolver o problema, é instrumentalizar ideologicamente essa luta no campo, fazendo com que as invasões aumentem para que justamente a população sofra as consequências dessa briga, que não é uma briga natural do povo brasileiro. Nós não apoiamos esse tipo de violência no campo. Deputado, que surpresa, né? Quem diria que com o PT de novo no poder aumentaria o número de invasões de terra? Ninguém esperava por isso. Pois é, ela tem surpresa nenhuma para mim, mas é o que você falou, o número, se você somar de 2019 a 2022, se não me engano, foram 62 invasões. Só no ano passado eles já quebraram
essa meta, já dobraram a meta. Agora, a melhor política feita na história para os sem terra, quem fez foi Jair Bolsonaro, que entregou terras para as pessoas. Porque os sem terra estão sem terra desde que o Lula é candidato a presidente. Então, o Lula não é o terceiro mandato, como é que não resolveu ainda os sem terra até hoje? E uma outra coisa, Coronel, que eu acho importante a gente falar, houve uma ação coordenada entre a Secretaria de Segurança de Campinas, parabéns, entre o Guilherme Derrite, que é secretário de Segurança de São Paulo, e o governador Tarcísio, que nunca brincou com essa questão. Ele sempre disse que não ia tolerar isso no estado de São Paulo. Então, a postura do gestor público, a postura do executivo, do legislativo, ela é muito importante para o reflexo da população. Quando você relativiza a propriedade privada, como faz a imprensa, como fazem os artistas, como fazem os petistas, dá nisso, é óbvio que você encoraja. Da mesma forma que se você tem penas brandas, se você não tem uma justiça firme, você incentiva a criminalidade. Os níveis de invasão de terra, os níveis de violência que a gente vive no Brasil são resultado das políticas públicas apresentadas ao longo dos anos e pelos exemplos que dão os seus gestores. Então, se você tem um cara na presidência da República que você duvida do processo que liberou ele para concorrer a alguma coisa, que o cara já foi ex-presidiário, você está dando um exemplo. Ó, se você não fizer nada na tua vida, se tu for um bandido, tu pode chegar à presidência da República. Eu me lembro que o Lima Duarte falava que ele detestava o Lula porque o Lula dizia para todo mundo que podia ser ignorante, que pouco importava a instrução, livros, leitura, conhecimento. Então, por isso, o Lima tinha verdadeira aversão ao Lula. Então, os reflexos do que a gente está vivendo agora são diretamente proporcionais ao que esse governo está fazendo. Então, você vê um governo que está tirando investimento do Exército, tirando investimento da segurança pública, você vai ter um aumento de violência. Você vê um governo que é a favor... os presídios no Brasil são muito violentos. Cara, só se não roubaram, mataram, cometeram latrocínio, você não vai parar lá, porra. Te lembra alguma coisa isso? Então, assim, essa nossa condescendência com o crime, com a bandidagem, com a invasão de terra, isso aí tem proporções que vão dar nas cenas que a gente viu hoje. A polícia tendo que enfrentar pessoas que estão invadindo propriedade privada. Eu acho que, inclusive, a nossa Constituição, em alguns momentos, ela precisa ser revista, ela precisa ser rediscutida em alguns aspectos, porque ela também dá margem para esse tipo de interpretação, como lá no artigo 5º. Então, é muito importante que quem tiver numa posição como a minha, como a de um senador, como a de um prefeito, de um vereador, quem ocupar cargos políticos tem que entender que é uma guerra também de ocupação de espaços. Quando o presidente Bolsonaro diminui ministérios, quando o presidente Bolsonaro faz questão de não colocar em posição ministros que sejam indicados por outros partidos, ele acabou com tomar lá da cá. Assim, ali era uma estratégia que muita gente criticou, até mesmo da direita, como eu mesmo falei, mas era uma estratégia de sufocar teu inimigo. Sufocar, tira o ar. Acabou, não vai ter roubalheira, não vai ter safadeza, não vai ter maracutaia, não vai ter invasão de terra, bandido vai sofrer as consequências de seus crimes. Porque, peraí, quem é que é vítima da sociedade? É quem sofre o assalto ou quem promove o assalto? Então, as coisas estão sendo invertidas, mas elas têm um objetivo. Essa narrativa está sendo construída há muitos anos no Brasil. O Constantino estava dizendo que enchia duas Kombis, né, Consta? Mas hoje você está vendo o Renato Moicano, que é um puta lutador, tá? É um cara estratégico, inteligente. A luta era difícil para ele ontem, era uma luta... a trocação favorecia o adversário e ele soube enfrentar as adversidades, levar o cara para o chão, ganhar onde ele é bom. Então, assim, você vê que isso está chegando na boca de muita gente, as pessoas estão lendo as 6 lições. Então, é um momento, sim, muito difícil, mas é um momento que a gente tem que enfrentar. E, cara, abrir o vermelho tem que levar pau mesmo, a polícia tem que chegar junto desses caras mesmo, porque se fosse a minha casa, o meu terreno, eu não ia gostar de ver vagabundo invadindo. E o deputado falou do MST, desses invasores que estão aí, né? Passou Lula 2 vezes, passou a Dilma 1 vez e meia, tá aí o Lula de novo, e eles continuam aí. Eu me lembrei daquela catadora de lixo
que colocou a faixa no Lula, ela era a terceira geração de catadores da família. A mãe tinha sido catadora, a avó tinha sido catadora, e aí você faz as contas e descobre que a avó se tornou catadora no governo do Lula, a mãe continuou, né, nesse trabalho como catadora no governo do Lula, da Dilma, e a neta está aí também como catadora até hoje. Então, não é possível, né? Passaram tanto tempo ali e nada se resolveu. Bom, estamos chegando ao fim, vamos falar um pouquinho, claro, do ataque do Irã contra Israel e, mais do que isso, né, sobre a não condenação, né, do Itamaraty, do governo petista, a esse ataque, né, porque o Itamaraty divulgou uma nota e o texto fala o seguinte: o governo brasileiro acompanha com grave preocupação relatos de envio de drones e mísseis do Irã em direção a Israel. Quando Israel fez um ataque ao consulado do Irã em Damasco, na Síria, a nota foi completamente diferente. Né? O Itamaraty escreveu o seguinte naquele momento: o governo brasileiro condena o ataque aéreo em 1º de abril contra o consulado da República Islâmica do Irã em Damasco, na Síria. Então, uma palhinha de cada um sobre esse ataque do Irã a Israel e sobre esse posicionamento totalmente desvirtuado e infeliz do governo do PT. Consta primeiro. Bom, primeiro a gente sabe que o Irã está lutando uma guerra de proxy usando o Hamas, o Hezbollah no Líbano também. Tudo isso é marionete do regime dos ayatolás xiitas no Irã. Então a grande ameaça é o Irã. E o Brasil recebeu navios iranianos, o Ted Cruz, senador, chegou a falar aqui nos Estados Unidos sobre isso. Nós daqui a pouco vamos começar a ter sanção. O Brasil lulista está se aproximando cada vez mais do eixo do mal, porque o Irã, por sua vez, é muito dependente da Rússia. E o Lula não consegue esconder que tem lado também na guerra da Rússia contra a Ucrânia. É o lado errado, é o lado do agressor, do invasor. Quanto a essa nota e a postura do governo, Lacombe, o Celso Amorim chamou de gesto. Mandar 300 foguetes na cabeça dos israelenses é um gesto. Olha, não caiu nenhum graças ao mérito da defesa do domo de ferro israelense, com a ajuda da França e dos Estados Unidos. Não é porque o Irã é bonzinho, é porque Israel soube se defender. Agora, quem é que aguentaria um país hostil, bem do lado, tentando jogar míssil na sua cabeça o tempo todo? E chamar de gesto isso, os mesmos que chamam de ataque qualquer crítica ao Lula ou a algum ministro do Supremo. Isso é um ataque. Um ataque à democracia. Agora, jogar 300 mísseis na tua cabeça é um gesto. Isso passou do ridículo há muito tempo. Nós sabemos muito claramente que se estourar uma guerra mundial hoje, e o risco só aumenta, né, Guga? Oi, Guga. O mundo vai ficar suave sem Trump. Só aumenta o risco. E se estourar uma guerra, o Brasil hoje está do lado errado. Gerson, é isso, né? O deputado Luiz Felipe de Orleans Bragança fez uma publicação reunindo a turma ali, né? Xi Jinping, Kim Jong-un, Ortega, essa turma toda, né? Maduro estava fora da foto, mas tá nesse grupo também, Gerson. Maduro com certeza estaria nessa foto, mas é importante nós observarmos que a data de domingo agora, né, foi um marco histórico na história do Oriente Médio, porque nunca o Irã havia feito um ataque direto a Israel partindo do seu próprio território. É importante nós entendermos que o Irã, até então, ele utilizava as suas tropas no exterior, e quando o Soleimani foi morto durante o governo Trump, é porque ele era o grande articulador dessas tropas no exterior que fazem os atos terroristas e fomentam via Hezbollah, via Hamas e todas essas organizações que estão situadas em países que eles chamam de eixo da resistência. Então veja que a luta do Irã contra os Estados Unidos, e que ela ainda é uma continuação da Guerra Fria com apoio da Rússia ou até da China, de certa forma, mas de uma forma mais velada, mais contida, porque a China hoje tem interesses ali na região com todos os países, é importante a gente entender que o Irã hoje passa um ponto diferente do momento que nós estávamos vivendo. E por isso que a comunidade internacional reagiu muito fortemente. O Brasil, como o Rodrigo falou, essa manifestação é quase dizendo o seguinte: fizeram bem,
Esse ataque foi um gesto de dizer para Israel que o Irã agora já pode, com o apoio que está tendo dessas outras nações aí, Rússia, China e Brasil, por exemplo, se colocar como ostensivamente o antagonista de Israel. Veja que esse lançamento, como o Rodrigo falou, ele não prosperou, não porque Israel sozinho teve competência, mas é muito importante a gente entender que o espaço aéreo da Jordânia e o espaço aéreo da Arábia Saudita foram utilizados para conter esses ataques. Então, significa que nós temos, sim, os Estados Unidos articulando não somente os mísseis e aeronaves do Reino Unido, da Alemanha, dos Estados Unidos nas bases ali que participaram da contenção. Toda a tecnologia, o controle do espaço aéreo, toda a coordenação e controle da OTAN, tudo aquilo funcionou para dizer para o Irã o seguinte: nós não permitiremos essa escalada de violência contra Israel. A nossa expectativa agora é saber como será a resposta, porque haverá. Faz parte da doutrina militar israelense sempre responder a um ataque. Agora, a dimensão desse ataque, se vai para as instalações nucleares ou de beneficiamento de urânio, de enriquecimento de urânio lá do Irã, para onde será direcionada essa resposta, nós não sabemos. Mas nós percebemos que Israel fez questão em todas as suas declarações de dizer: Israel reagiu e se defendeu com seus parceiros, e incluiu nesses parceiros a Arábia Saudita e a Jordânia. Preste atenção, você que nos acompanha. Essa guerra não é só sobre Irã e Israel. Ela tem interesses muito maiores ali. Eu não creio que o Irã conseguirá levar aquela região ou impor o terrorismo que o Irã gostaria ali naquela região. Haverá reação. Deputado, seu comentário então encerra esse assunto, o ataque do Irã contra Israel e essas notas, né, tanto quanto ao ataque que Israel fez ao consulado do Irã em Damasco, na Síria, e essa agora dizendo que está preocupadinho, mas não condenando o ataque do Irã, nosso Itamaraty está desse jeito, deputado. Olha, eu lamento muito, principalmente por essa situação de guerra, né, o que a gente viu na faixa de Gaza foram cenas de um filme, né, de um filme. Eles parapente chegando naquela festa, aquela garotada toda correndo. Aquilo é algo que nunca vou esquecer, né? São cenas que eu acho que marcam qualquer cristão. Agora, também não me surpreende a postura, né? Porque é aquilo que a gente está falando. Sempre defenderam, sempre vão defender, relativizam o que é do lado deles, relativizam, o Hamas foi atacado a vida inteira, os palestinos, é uma coisa que eu não entendo profundamente, mas o que eu vejo é que não me surpreende a defesa desse governo Lula, não me surpreende o ministro dele das Relações Exteriores falar esse tipo de coisa, porque é isso, no final das contas você vai ver que são esses caras que defendem bandidos, são esses caras que defendem invasão de terra, são esses caras que defendem extermínio de adversário, são esses caras que defendem o Hamas, são esses caras que vão defender o Irã, não tem surpresa nenhuma, digamos assim. É muito triste, porque se houver, infelizmente, né, que Deus nos abençoe, que isso não aconteça de acontecer uma terceira guerra, a gente sabe qual é o lado que o Brasil quer tomar. É isso, a gente está desarmando o exército, a gente está deixando de investir em segurança. Por que será? Você tem lá nos Estados Unidos essas críticas ao TikTok, as informações que são compartilhadas, né, dos usuários. Na China você tem o formato desse TikTok na América do Sul, na América, você tem o formato desse TikTok na China. Se você for montar esse quebra-cabeça, você vê que o jogo está apontado para o Brasil ser a cadelinha da Rússia, da China, e se distanciar cada vez mais do mundo democrático. Então, eu acho que, inclusive, é um exercício necessário para as pessoas estarem alertas com o que está acontecendo. Essa questão que o coronel levantou, eu confesso que realmente eu não entendo, mas também não é difícil de perceber quem são os aliados e quais são as intenções desses aliados. É realmente um conflito histórico, do qual eu realmente não tenho um profundo conhecimento, mas eu fico com os fatos, não com as narrativas, né? O que a gente viu e o que a gente ouve falar. É muito triste, porque o Brasil tomou sua posição hoje, não só as falas do Lula, né, criminosas e criticadas, ele está saindo
o anão que ele é, né? O anão moral que ele é, que ele nunca escondeu e que hoje ele bate no peito para dizer que é o terceiro mandato. Assim, não dá para falar aqui o que eu realmente queria falar, porque o jurídico me proíbe. mas é decepcionante, mas não é surpreendente. É isso, gente. 9h35, horário de Brasília. Então, antes das despedidas, mensagem da CBF Agrofertilizantes, que é parceira do Bradock Show. CBF Agrofertilizantes. Faça negócios com quem apoia o Bradock Show. Contato 669-8419-7930. 9h35, horário de Brasília, termina aqui esta edição do Bradock Show. Muito obrigado a todos pela audiência, pela companhia. Não se esqueçam de se inscrever no canal, ativar notificações, ainda podem aumentar, se der tempo, o número de likes. E, deputado, o senhor participou aí de um programa com audiência recorde, com número de likes recorde também. Muito obrigado pela participação. Audiência nunca foi meu problema. Em nenhuma emissora, né? Nunca foi meu problema. É isso. Muitíssimo obrigado, deputado. Volte sempre. Boa noite. Obrigado a você. Obrigado, Costa. Obrigado, Gabriel. Obrigado, Lacombe. Obrigado pela luta de vocês, pela dedicação de vocês. E vamos em frente. Boa. Obrigado, deputado. Boa semana. Costa, boa noite para você. Valeu, Lacombe, obrigado, um abraço, Coronel Gerson, Mário, muito bom tê-lo aqui, deputado, uma honra realmente, foi muito legal sua participação, boa noite, nossa audiência, nos vemos amanhã. Coronel Gerson Gomes, boa noite, boa semana. Obrigado, boa semana para vocês, muito bom estar com você de novo, Mário, depois daquele encontro nosso lá em Washington, o Rodrigo, a nossa audiência, e eu faço só um pedido, aqui é óbvio que no nosso programa não dá tempo, mas hoje eu dei algumas entrevistas durante o dia em relação à situação lá em Israel. Procura ali nas minhas redes sociais a Rádio Mais Brasil, que é uma experiência muito interessante que está acontecendo lá no Rio Grande do Sul, parecido com aquilo que o Pitoli faz também lá em Bauru. Nós temos várias iniciativas que estão acontecendo no Brasil inteiro para furar esse bloqueio do mainstream jornalismo. Se puder, vá ali nas minhas redes sociais. Hoje eu pude realmente gastar horas falando desse assunto e foi muito bacana. A Rádio Mais Brasil, dos queridos amigos Júlio Ribeiro e Guilherme Baumhart, que já participou, inclusive, o Guilherme aqui do Bradock Show. A gente espera que ele volte em breve. Muito bom. Os dois programas, Rádio Mais Brasil, vocês encontram no YouTube. Muito obrigado a todos vocês, então, pela audiência. O Bradock Show volta amanhã, às 8 da noite, horário de Brasília. Boa noite. Até lá.